Prezados irmãos, que a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com você e toda a sua família na tarde deste dia que fez o Senhor. Sejam bem-vindos ao programa Intercessão. Obrigado pela sua audiência, você que está nos assistindo através da TV, do canal 14 e repetidoras em todo o Pernambuco e pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e EDP Live ou pelo nosso site www.iedpeplay.org.br. Quero convidá-lo para lermos um texto na Palavra de Deus que se encontra em 2 Reis, 2 Livro dos Reis, capítulo 19, versículo 3 e logo em seguida, 2 Crônicas, capítulo 32 e o versículo 20. Se você não dispõe de uma Bíblia, estará aparecendo aí na sua tela e vamos juntos lermos a Palavra do Senhor. Eles disseram, assim diz Ezequias, hoje é dia de angústia, de repreensão e de humilhação. Estamos como a mulher que está para dar à luz a filhos, mas não tem forças para fazê-lo nascer. Porém, o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram contra isso e clamaram aos céus. No programa de hoje, contamos com a presença do presbítero André Santos. Presbítero André Santos, que opera ali com o pastor na superintendência das campanhas evangelizadoras, né? Responsável pelo departamento discipulado, né? E também... ajuda ali o evangelista Salatiel Lima. Salatiel Lima, costumo de chamar sempre Salatiel, né? Mas o evangelista Salatiel Lima ali na, responsável pela união de adolescentes ali do Tempo Central. E é um prazer tê-lo conosco hoje no programa Intercessão. Amém, pastor. A gente que agradecemos a Deus, né? Nosso pastor e ao Senhor também. Que bom, né? Graças a Deus. Meus irmãos, antes de nós estarmos conversando sobre o tema que vamos estar tratando nesta tarde, nós vamos começar orando ao Senhor, pedindo a bênção de Deus em continuação. Então, oremos ao Senhor. Querido Pai Celestial, é com muito prazer e alegria que estamos aqui mais uma vez no programa Intercessão, juntamente com os Teus filhos que estão sintonizados conosco nos Seus lares, nos hospitais, nos presídios, onde quer que eles estejam, Senhor, nós queremos que a Tua bênção esteja sobre todos eles. Que o Senhor possa nos guiar na conversa que vamos tratar sobre a Tua Palavra nesta tarde e que nossas vidas sejam edificadas pela Tua Palavra e que o Senhor possa promover em nós um despertamento maior para buscarmos a Tua face e também interceder por aqueles que precisam do Teu socorro, da Tua ajuda, de um avivamento em sua vida espiritual, de uma restauração na sua saúde. Enfim, que a bênção do Senhor alcance a todos, é o que nós te rogamos e te pedimos, no glorioso nome do teu Santo Filho Jesus. Amém. Glória a Deus. Então hoje nós estamos com um tema muito interessante, que é a intercessão do rei Ezequias, né? Intercessão do rei Ezequias. E hoje nós refletiremos sobre a vida da intercessão deste rei de Judá. Por isso, gostaríamos de iniciar neste momento perguntando ao presbítero André, quem foi o rei Ezequias? Amém, pastor. É uma pergunta, para iniciar, muito importante, não é? Porque a gente precisa saber primeiro, antes de a gente observar a vida de oração de Ezequias e começar propriamente dito ela, perceber quem foi esse personagem no contexto histórico de Israel, né? Que foi um rei, né? A história de Ezequias está retratada tanto no livro dos reis de Israel, né? Como no livro das crônicas dos reis de Israel. E como ele foi contemporâneo, no sentido daquelas pessoas que estavam ao redor dele, como o profeta Isaías, o profeta Miqueias, entre outros, ele também tem uma parte da história dele retratada no livro do profeta Isaías. Então, ele foi um rei de uma estirpe muito alta, e que a Bíblia, na realidade, relata, se a gente pudesse abrir a Palavra de Deus já inicialmente, né, no segundo livro das Crônicas, capítulo número 29, você que está nos acompanhando em casa, se você puder abrir a sua Bíblia nesse instante, se você puder acompanhar, já que estaremos estudando sobre a intercessão na vida do rei Ezequias, segundo livro das Crônicas, 29, o versículo do número 1 e o versículo número 2. Diz assim, tinha Ezequias 25 anos de idade quando começou a reinar e reinou 29 anos em Jerusalém e era o nome da sua mãe, Abia, filha de Zacarias, e fez o que era reto aos olhos do Senhor, conforme tudo quanto fizera Davi, seu pai. Então, evidentemente que nós temos aqui uma característica muito importante para início de história, né, para início de conversa, enquanto estamos aqui
estudando a palavra do Senhor e percebendo quem é Ezequias especificamente, você vai perceber de que Ezequias era um servo de Deus. Antes de tudo, né? Antes de nós apontarmos alguma coisa, ele era um servo de Deus. Ele fez tudo quanto era reto aos olhos do Senhor. E detalhe, pastor, é bom destacar isso daqui, porque a gente vem, quem faz uma leitura mais acurada do livro dos reis, do livro das crônicas, vai perceber que na realidade a maioria das características que nós vemos nos reis é que ele fez o que era mal aos olhos do Senhor. Às vezes salta aos olhos quando a gente lê um que fez o que era reto aos olhos do Senhor. E de fato, Ezequias ele figura entre esses que fez o que era reto aos olhos do Senhor. Então, antes de tudo, Ezequias era um servo de Deus. Ezequias era um homem crente, né? Veja que ele começa a reinar cedo. Ele tinha 25 anos de idade apenas, né? Quando começou a reinar, era um jovem rei. Mas isso não impediu ele de ser alguém que servia a Deus de todo o coração, de que fazia tudo. E essa expressão, fez o que era reto aos olhos do Senhor, é justamente fez o que era, o que estava dentro da vontade de Deus. Então Ezequias era alguém que figurava entre aqueles que faziam a vontade de Deus primeiramente. Em segundo lugar, se a gente pudesse elencar aqui quem era Ezequias, né, pontuar quem era Ezequias, primeiramente falando do personagem em si, ele era um líder. Ele era um líder crente. Além de ser um rei crente, ele era um líder crente. Porque às vezes você vai ver no relato bíblico que existem algumas pessoas que reinaram, mas não lideraram. É diferente, né? Porque o povo não estava com eles, talvez perderam a linha do reinado. Saul é um caso, por exemplo, disso. Mas Ezequias não. Ezequias era um homem de Deus. A gente vai ver em diversos momentos ele dando orientações ao povo e o povo seguindo à risca, né? Não quero adiantar o assunto aqui, pastor, mas, por exemplo, em um determinado momento em que eles estão sendo afrontados, ele dá uma ordem ao povo dizendo que o povo ficasse calado. E o povo estava ouvindo toda a conversa, eles são afrontados, mas o povo continua calado. Por quê? Porque eles ouviam o que Ezequias estava dizendo, eles confiavam no líder deles, no rei deles. Então, Ezequias era um homem de Deus, era um homem crente, era um rei crente, era um rei que liderava. Ele liderava muito bem o povo de Israel, né? Debaixo da graça de Deus, Deus orientando ele. E era um homem de oração. Isso daí a gente pode ver de maneira clara. Isso daí a gente vê já nos primeiros, na primeira parte, né, da sua colocação. A gente vai ver no versículo número 5, poxa, ele vai dizer assim: ouvi-me, ó levitas, santificai-vos agora e santificai a casa do Senhor, Deus de vossos pais, e tirai do santuário a imundícia, não é? Ele vai dar uma série de orientações aqui para os levitas, para o povo de uma maneira geral. Então ele vai falar sobre o santuário. Ele era um homem que tinha no seu coração a ideia de buscar a Deus, de servir a Deus. Por isso que ele pede santidade, não é? Por isso que ele pede santificação do povo. Por quê? Porque se ele está pedindo aquilo dos liderados dele, obviamente ele precisa demonstrar isso daí também. Então ele demonstrava essa busca a Deus, essa volta ao Senhor. O texto que nós lemos para iniciar a conversa, né, aqui com que o pastor Jefferson leu, ele é muito importante, porque ele vai dizer no segundo livro das Crônicas 32, versículo número 20, ele vai dar essa característica muito clara do rei Ezequias. Ele vai dizer: e oraram por causa disso e clamaram ao céu. Ou seja, os problemas que Ezequias tinha, as dificuldades que Ezequias tinha, ele apontava, ele ia diretamente para Deus. Ou seja, ele era um líder que orava. Era um líder além de tudo. É interessante o senhor falando aí, eu fiquei pensando aqui, porque o senhor disse que Ezequias era um homem que buscou a Deus, né? Começou a reinar com 25 anos de idade, e ele andou nos caminhos com retidão, fez o que era reto aos olhos do Senhor. É interessante que ele não teve uma boa referência, assim, com seu pai, né? Ou seja, o seu pai era também um líder, o senhor falou que era um líder, mas foi um líder que não atentou para Deus. Eu estava observando aqui no capítulo 28, 2 Crônicas,
que disse assim, tinha Acaz, no caso o pai de Ezequias, né? Tinha 20 anos de idade quando começou a reinar e 16 anos reinou em Jerusalém. E não fez o que era reto aos olhos do Senhor, como Davi, seu pai, antes andou nos caminhos dos reis de Israel. E demais disso, fez imagens fundidas a Balaíns. Também queimou incenso no vale dos filhos de Hinom e queimou seus filhos, conforme as abominações dos gentios. E o Senhor tinha desterrado e diante dos filhos de Israel. Também sacrificou e queimou incenso nos altos, nos outeiros, como também debaixo de toda a árvore verde, pelo que o Senhor Deus o entregou nas mãos dos reis da Síria, os quais feriram e levaram dele em cativeiro uma grande multidão de presos que trouxeram a Damasco. Também foi entregue nas mãos do rei de Israel, o qual feriu com grande ferida. Veja que o Ezequias, ele não teve assim uma boa referência com o seu pai, né? Porque foi um homem que andou, não fez o que era reto aos olhos do Senhor. Pelo contrário, ele trouxe abominação para dentro da casa do Senhor. Ele praticamente foi um homem que levou Israel a apostatar, a viver de encontro a Deus. E agora Ezequias vem sem nenhuma referência assim de um líder que impulsionasse a buscá-lo a Deus, mas ele conhecia a história e a Bíblia diz que ele fez o que era reto. Logo nos primeiros dias do seu reinado, ele aplicou-se a buscar o Senhor. Fazer, né? Exatamente diferente do seu pai dele. Que coisa interessante, né? Que nós já podemos observar aí que o rei Ezequias, ele tem muito para nos ensinar nesta tarde, né? Alguns momentos da vida que ele viveu como servo de Deus. Então já vimos aí que ele era um homem que buscou o Senhor, ainda bem jovem, aplicou o coração a buscar a Deus, era um homem de fé, né? Era um homem de oração e era um líder. Exato. Então a gente pode destacar essas qualidades na vida do rei Ezequias. É interessante, né? Notar, pastor, que apesar de não haver referências, né, ele se torna um homem de oração. Então fica de exemplo para nós, porque muitas vezes talvez a gente esteja falando aqui para pessoas nesse momento que não tenham referências, grandes referências em casa. E as referências são extremamente importantes. Claro. Na Bíblia Sagrada nós vemos referências extremamente importantes, né? Como o caso de Salomão com Davi e tudo isso. Mas assim, às vezes, mesmo na falta de referência, mesmo na falta de alguém que ensine a orar, isto não se torna uma desculpa, não é? Para nós em dizermos, ora, eu não vou orar, eu não vou buscar a Deus, eu não vou me santificar, porque eu não tive ninguém que me ensinasse a isso, né? Eu não tive ninguém que me orientasse em relação a isso. Ou seja, não é desculpa, é claro que é mais difícil, mas Ezequias optou pelo caminho mais difícil, foi bem sucedido. É interessante, né? Também que assim, ele não tinha referência como seu pai, mas mas Davi ficou como um referencial para os seus filhos, né? Perfeitamente. E a gente vê aqui que no versículo 3 de 2 Reis, capítulo 18, 2 Reis, capítulo 18, versículo 3 diz: e fez o que era reto aos olhos do Senhor, conforme tudo o que fizera Davi, seu pai. Então a gente percebe que ele comparou a vida de Davi servindo a Deus e viu que a bênção de Deus estava sobre a vida de Davi enquanto estava servindo a Deus, e viu também, tem a referência dos próprios reis de Israel. Exato. E do próprio pai que Deus entregou ele na mão do... Fez um comparativo geral, né? Comparou e disse, bom, é melhor ficar no caminho de Davi, não é? Quer dizer, eu creio que você que está nos ouvindo nesta oportunidade, como disse o presbítero André, talvez você não tenha uma referência boa no seu lar, não teve uma boa referência de pessoas que buscaram a Deus na sua vida, mas se você procurar analisar, pelo menos pelas escrituras, e até homens e mulheres de Deus que você já conhece, que viu, que aplicaram a sua vida ao buscarem a Deus, e comparar, você vai ver o caminho que você deve seguir. O escritor aos Hebreus, pastor, vai dizer: portanto, nós que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhos. Então, nós temos testemunhos aí para valer, né? Tanto dos que andaram retamente com Deus e o que eles escolheram, e aqueles que escolheram andar conforme os caminhos, fora dos caminhos do Senhor, e o que eles escolheram. É porque a Bíblia diz que aquilo que o homem semear, isso também se fará. E isso é bíblico, e isso é irrevogável, não é? Então, já está começando bom o programa, né? Mas a gente vê também que no início logo do seu reinado, né, Ezequias, ele convocou os sacerdotes e os levitas e renovou a aliança com o Senhor, pois ele intencionava desviar o ardor da ira do Senhor sobre a nação. A gente vê isso no livro 2 Crônicas, capítulo 29, versículo 1 a 11.
é possível interceder sem atender os critérios estabelecidos por Deus através da sua palavra? Pois é, pastor. É uma pergunta bem, bem clara, né? É impossível, né? A gente orar a Deus, falar com Deus sem... Porque, primeiramente, a gente precisa partir do princípio de que a palavra de Deus, ela é o norte, ela é o guia, ela é o manual para todo aquele que se diz cristão, para todo aquele que se diz crente em Cristo Jesus. Então, a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais penetrante do que a espada de dois gumes, vai dizer Hebreus 4:12. Paulo vai recomendar a Timóteo, dizendo, olha, no capítulo número 3, aí ele vai dizer, vamos ler para a gente não citar errado, 2 Timóteo, capítulo número 3, versículo de número 17, pastor. 2 Timóteo 3:17, ele vai dizer da seguinte forma, no 16, e toda a escritura divinamente inspirada é proveitosa para ensinar, para redarguir, para corrigir, para instruir em justiça, aí no 17, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente instruído para toda boa obra. Quero incluir nessa boa obra aqui, que Paulo fala de maneira mais genérica, ele diz toda boa obra, a obra da intercessão. Então, se eu paro para pensar de que a minha intercessão ela precisa ser baseada em algum lugar, eu vou basear ela dentro da palavra. Basear as minhas práticas de oração dentro da palavra de Deus. Isso é um princípio bíblico. Veja que Ezequias segue esse princípio bíblico. Seria impossível ele sair do contexto da realidade, do mandamento, da orientação da palavra, da orientação de Deus, né? Para seguir um próprio pensamento, uma própria filosofia, uma própria ideia. Então, ele diz, perfeitamente instruído para toda boa obra. Se nós quisermos fazer uma boa intercessão, se nós quisermos orar de maneira eficaz, se nós quisermos buscar a Deus de maneira eficaz, a gente precisa entender que isso precisa ser pautado exclusivamente pelo crivo da palavra. Eu não posso sair do crivo da palavra para me guiar pelos meus próprios pensamentos na intercessão, na busca a Deus. A busca a Deus, ela é constante e ela precisa ser permeada através da palavra de Deus. É isso que Paulo vai dizer a Timóteo. É isso que a gente vai observar na vida do rei Ezequias, uma intercessão baseada na palavra do Senhor, uma intercessão com santificação, porque é justamente isso que ele faz no capítulo número 29, versículo número 1 a 11, ele chama o povo de volta, veja, o princípio bíblico, o princípio da palavra de Deus, Deus vai dizer, vai deixar a lei, vai deixar os mandamentos e vai dizer, olha, sede santos porque eu sou santo. Sim. Aí ele vai para os levitas e faz o quê? Ele diz, ora, santificai-vos. Né? Ele, 2 Crônicas capítulo número 29, se o amado irmão puder abrir, você que está nos acompanhando em casa, você que parou agora e veio apressado, eita, não posso perder o programa Intercessão e ligou a sua TV, você vai ver o seguinte, ele vai dizer no versículo número 5 que já lemos, né? Ouvi-me, ó levitas, e a expressão aqui é de fato um chamado, é de fato um grito a todo o povo de Israel, ou aos levitas especificamente, santificai-vos agora, e santificai a casa do Senhor, Deus de vossos pais, que é isso que o senhor havia falado, pastor, anteriormente, né? A tão grande nuvem de testemunhas, ele aponta para os pais, já que ele não tinha uma referência necessária dentro de casa, ele aponta para os pais e diz, tirai do santuário a imundícia, porque os nossos pais transgrediram, fizeram o que era mal aos olhos do Senhor, deixaram desviar o rosto do tabernáculo do Senhor, voltaram as costas, fecharam as portas do alpendre, apagaram as lâmpadas. O versículo número 7 é muito forte, pastor. Isso. Porque ele vai dizer, fechou a porta, apagou a lâmpada e não queimou o incenso. Ele fecha a porta para a presença de Deus, ele trava o acesso do Espírito Santo, né? Por causa do pecado. Apagam-se as lâmpadas, o Espírito Santo não brilha mais. E por fim ele diz, não queima o incenso, a adoração não é dada mais. Então isso é muito profundo. Se a gente quiser ter uma intercessão eficaz, uma intercessão que de fato ela vai atingir algum objetivo pela palavra de Deus, a gente precisa abrir as portas, acender as lâmpadas e voltar a queimar o incenso. Isso. Né? Dentro desse sentido, Ezequias ele foi muito, muito veemente em relação a isso. Então é impossível.
que o intercessor interceda sem obedecer os critérios da palavra do Senhor. E é interessante porque era uma das, não me lembro agora o texto, mas era uma das recomendações de Deus que o rei de Israel, quando ele fosse instituir um rei a Israel, esse rei tinha que conhecer as Escrituras. Ele tinha que ser um conhecedor da Bíblia, não é? Era um homem que tinha que conhecer pelo menos a lei, né? O livro da lei. E tudo faz crer que Ezequias era alguém que conheceu a Deus, que ele conheceu a palavra. Porque a gente vê que a primeira atitude, como o senhor fala aí, foi santificar os sacerdotes. Isso. Né? Ezequias, o primeiro passo dele foi exatamente esse, né? Claro, certamente ele teve o auxílio do profeta Isaías, o profeta Miqueias, o profeta Oséias, que ele profetizou naqueles dias, né? E a gente vê aí que o cuidado dele foi restaurar o santo ministério, né? Porque lá em Levítico, capítulo 21, versículo 6, diz o seguinte: santos serão ao seu Deus e não profanarão o nome do seu Deus, porque oferecem as ofertas queimadas do Senhor, o pão do seu Deus, portanto serão santos. E o seu pai realmente tinha introduzido todas aquelas abominações e o sacerdócio estava praticamente comprometido, né? Muitos sacerdotes estavam comprometidos. Exato. Com as abominações. Daí veio a destruição, veio a perseguição e o seu pai sofreu uma forte invasão, né? De sorte que Ezequias, quando ele assume, ele já diz: bom, peraí, é para a gente começar a fazer diferente, a gente tem que começar com Deus, né? Então, o conhecimento da palavra é importante, porque não é somente chegar e clamar a Deus e buscar a Deus. Primeiro tem que haver uma vida de consagração. O respaldo da palavra, o pastor, faz ele promover um avivamento, né? Até porque lá em Amós, capítulo 3, versículo 3, parece que é 3 e 3, né? Diz: andarão dois juntos se não estiverem de acordo. E Deus é santo, né? Exato. É importante, né? Que o intercessor ele conheça a palavra para poder orar de acordo com a vontade de Deus. E de fato a gente vê que o que gera a santidade, o que gera o convencimento do erro, do pecado, é o Espírito Santo pela palavra, né? Exato. Ele sempre gera isso dentro de nós pela palavra. Se ele vai buscar ali a santidade, ele está buscando em certa medida a santidade através do que a palavra já orienta, né? Dos princípios que a palavra já deixou estabelecido, e ele vai seguindo aquilo dali à risca, né? Ele vai dizer: veio grande ira do Senhor sobre o Judá e Jerusalém, os entregou a perturbação, a assolação, nossos pais caíram, nossos filhos, nossas filhas, nossas mulheres, agora tem vindo ao coração. E isso é muito importante, pastor, porque o versículo número 10, ele vai, o que veio ao coração de Ezequias para Ezequias fazer, não foi algo baseado na própria mente dele, não foi algo que brotou da mente fértil de um rei que queria fazer algo diferente, muito pelo contrário, brotou da mente baseada, estruturada, construída dentro da palavra. A palavra construiu aquele sentimento dentro do coração de Ezequias. Ele veio ao meu coração. É, exatamente. É posto dentro dele. É como se o Espírito Santo tivesse, ainda que a gente sabe que não havia uma manifestação específica, assim, como hoje, né? Não está nesse período de manifestação, de dispensação, mas a gente sabe que o Espírito Santo agia naquele período. É como se o Espírito Santo tivesse colocado, trazido até o coração de Ezequias e dissesse: ó, joga isso dentro do teu coração aí. Jogou dentro do coração de Ezequias e aquilo dali sai produzindo. Gerou temor, né? Exato. Gerou temor no coração do rei Ezequias. Interessante. E eu estava vendo aqui, me lembrando, o senhor falando, eu me lembrei do primeiro livro de João, primeira carta de João, capítulo 5, versículo 14, que diz assim: e esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, ele nos ouve. Quer dizer, esse segundo a sua vontade não é simplesmente a petição, mas é o intercessor estar de acordo com a sua vontade. Exato. É porque a gente vê Deus falando acerca do povo de Israel, no dia do profeta Isaías, dizendo o seguinte: este povo honra-me com lábios, mas o coração está longe de mim. É? Então, você honrar a Deus com os lábios, clamar, pedir, mas se o seu coração, a sua vida, ela não estiver de acordo com a vontade de Deus, então não adianta. Eu imagino, pastor, que esse discurso aqui diz aqui, esse foi um discurso inflamado por um coração que desejava voltar e ver o povo voltando. Sim. Porque, como o senhor bem falou, trouxe um reavivamento à nação. Exato. Né? Como o senhor bem falou, o próprio Isaías vai profetizar. Você vai ler o livro do profeta Isaías, você vai ler do capítulo número 1 aos
os pregadores sempre ressaltam isso, né? Do capítulo número 1 até o capítulo número 5, né? Você vai ver aquela comoção e Isaías profetizando: ai, ai de você, ai de fulano, ai de não sei quem, ai, ai, ai do povo, ai do povo, ai do povo, ai do povo. Ele profere uma série de ais, que na realidade, dentro de um contexto profético, falando dentro de um contexto profético, de profetismo em Israel, o proferir o ai era proferir condenação. Claro. Ele estava proferindo condenação contra o povo. Ele chega a um ponto tão extremo que ele aponta para ele mesmo. É. Quando ele tem a revelação, a tão famosa revelação no capítulo número 6, né? E nessa revelação ele vai olhar para dentro de si mesmo, ele vai perceber, a coisa está tão deplorável que até eu, como profeta, preciso me consertar. É. Porque ele olha assim e diz, eu sou um homem de lábios impuros. Ele bota logo para fora o erro dele mesmo. Eu mesmo sou... É como se ele dissesse, eu mesmo estou errado. Eu tô profetizando aqui, mas eu mesmo estou errado na situação. Então, eu sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios, e meus olhos viram ao Senhor, o Rei dos Exércitos. E aí, Ezequias tem essa consciência. E quando ele confessa, Deus o perdoa. Aí, Deus o restaura. Aí, na visão, o anjo vem e toca... Toca na boca dele com a brasa viva do altar. E perdoados estão os teus pecados. Exato. Como é importante, né? Então, a gente vê que o rei Ezequias, ele se constitui também para nós um modelo de intercessor, que bem antes de poder clamar a Deus as bênçãos de Deus, primeiro ele conserta a sua própria vida com Deus e conserta a vida e leva o povo também a buscar um conserto. Interessante que ele começa pela liderança, né? Ele convoca os líderes, os sacerdotes, para santificarem a vida e depois ele faz ele santifica pelo povo. É interessante. Para dar o exemplo, né? Veja como é o capítulo 32, né? A gente estava vendo aqui o capítulo 32, se eu me lembrou. Eu achei interessante. O capítulo 29 e o versículo de número 24, porque ele faz um conserto com Deus, né? Primeiro com o povo, né? O versículo 24 do capítulo 29 de 2 Crônicas diz assim: e os sacerdotes mataram... Os mataram. Vamos ver aqui do versículo 23, né? Então trouxeram os bodes para o sacrifício pelo pecado perante o rei e a congregação, e lhes impuseram as mãos. E os sacerdotes os mataram, e com o seu sangue fizeram expiação do pecado sobre o altar para reconciliar a todo Israel, porque o rei tinha ordenado que se fizesse aquele holocausto de sacrifício pelo povo, por todo Israel. Então ele tem uma preocupação, a sua intercessão aí é interessante, porque ele traz os sacerdotes para se aproximarem de Deus, para reconciliar, acertar a sua vida com Deus. E aí os sacerdotes agora, depois de sua vida consertada, ele vai também oferecer holocausto para santificar todo Israel, para que todo Israel seja reconciliado com Deus. Era um intercessor que não apenas se preocupou consigo, mas também se preocupou com os sacerdotes, porque ele restaura o culto do Senhor, e também se preocupa com todo Israel para reconciliar. E isso é o resultado realmente do conhecimento da palavra de Deus. Exato. Ele é interessante, pastor, porque as atitudes de Ezequias, elas conferem com a atitude, por exemplo, de um profeta de Deus como o profeta Isaías. Sim. Então, assim, elas conferem umas com as outras, né? Ele por si, pela sua liderança e pelo povo que estava ao redor dele. Ele sai intercedendo por todo mundo, ele sai... O sentimento do intercessor, na realidade, deve ser esse, né? Exato. É restaurar a comunhão com Exatamente. Deus, né? Geral. Não só sua. É por isso que nós, como intercessores, devemos aí nos preocuparmos não somente conosco, mas também nos preocuparmos com a liderança da igreja. Devemos interceder pelos nossos líderes, né? Porque os líderes da igreja, eles são realmente bombardeados constantemente por obras malignas, né? O diabo não está satisfeito. O que ele puder fazer para alcançar a liderança é muito isso forte. Isso acontece na vida do rei Ezequias, uma oposição gigantesca das nações ao redor, né? A gente vai exato. Então a gente vê que ele está preocupado em restaurar a comunhão dos líderes e também do povo, a reconciliação com o povo. Então nós, como intercessores, devemos seguir este exemplo de orar pelos nossos líderes, né? É interessante, eu acho muito interessante que na campanha estadual de oração, que o pastor, ele sempre está
realizando tanto no primeiro semestre, no segundo semestre de cada ano, né? É, tem essa preocupação de sempre estar orando pela igreja, pelo pastor presidente, pelo ministério, pelos obreiros da casa do Senhor e pela obra missionária. Né? É, lembrando que a gente precisa fazer esta oração constante para que Deus proteja a nossa liderança, para que Deus desperte-nos, para que Deus nos leve a uma vida de maior consagração. É, e também pela igreja, quer dizer, orando pelo povo, para que o povo ele seja santificado, busque a Deus, seja protegido das investidas malignas. Inclusive, nós estamos em plena campanha estadual de oração. Exato. E estamos orando para que Deus ele proteja a liderança da igreja, para que Deus entre nos lares, traga renovação espiritual, fortalecimento espiritual nas famílias. É, estamos orando pela nação, para que Deus traga paz para a nação, desperte o povo, a nossa nação, para buscar a Deus, para se converter ao Senhor. Pelas almas, né? Então, veja como é importante o conhecimento da palavra de Deus. Que o intercessor ele não fica só preocupado consigo, mas também com todos. Isso é o resultado da palavra. Então, quanto maior conhecimento o intercessor tiver da palavra de Deus, mais ele terá argumentos para interceder perante o Senhor. É. Né? Que coisa importante. A gente poderia ficar aqui e terminar a tarde somente nessa pergunta aqui, ponto. Porque esse assunto é muito sério. Ele é muito sério, porque se quisermos a bênção de Deus sobre a nossa vida e sobre a vida da igreja, sobre a vida do nosso povo, a gente precisa levar o povo para perto de Deus. Precisa trazer de volta a comunhão. E está escrito, mas se meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Então em Deus existe um então, né? Então, quer dizer, é uma porta da graça que ele abre mediante o arrependimento. Perfeitamente. Mediante o arrependimento e a busca. É, a Bíblia diz, chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. Isso é muito importante, né? E bom, o assunto está gostoso e a gente podia ficar somente aqui, mas tem mais coisa pela frente, né? É, a gente vê que na narrativa bíblica informa que nos dias do rei Ezequias houve um quantitativo grande de ofertas apresentadas em sacrifício ao Senhor. A gente vê isso em 2 Crônicas, no capítulo 29, versículo 30 a 36. Que tipo de ofertas e como o intercessor deve sacrificar ao Senhor nos dias atuais, tomando o exemplo do rei Ezequias? É, exatamente. E esse é... Já tomo o gancho do que a gente vinha conversando, né, pastor? Porque essa ideia de apresentar o sacrifício, apresentar as ofertas ao templo, ela no Antigo Testamento, né, ela se reveste da ideia de voluntariedade da pessoa. O judeu, quando fazia isso, ele fazia de maneira voluntária, ele fazia de maneira... ele estava se doando naquela oferta, em outras palavras. No Novo Testamento, isso acontece literalmente, porque a partir de então, o templo e a morada somos nós, né? Então, nós precisamos nos doar, né, para isso. Nós precisamos nos dar a isso. O exemplo mais conhecido, se a gente ler, é Romanos capítulo número 12, né? Romanos capítulo número 12. Aí ele vai dizer o seguinte, pastor, versículo número 1. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. É impossível que o intercessor ofereça culto, ofereça sacrifício, sem se oferecer nesse sentido, sem se oferecer para Deus nesse sentido. É impossível que nós que nos propomos a interceder ao Senhor pela obra, por nós mesmos, pela igreja, pela liderança, de uma maneira geral, sem nos oferecermos, sem oferecer o melhor que existe dentro de nós. É isso que o rei Ezequias está ensinando naquele momento em que ele está no templo e as pessoas trazem as ofertas para o templo, trazem o seu sacrifício para o templo. O que aquelas pessoas estavam fazendo? Elas estavam dando o melhor delas, elas estavam dando o que existia de dentro delas, era o favor de Deus, era dado de volta a Deus, ao próprio Deus, dentro do templo. O que é que nós hoje, nessa dispensação, podemos fazer para oferecer a nossa melhor oferta, o nosso melhor sacrifício, a nossa intercessão da melhor maneira possível? É nos oferecermos como sacrifício vivo, ou seja, nós precisamos estar inteiros, né? Completos, santo, ou seja, separados,
e agradável a Deus, da melhor maneira para que atinja o coração de Deus. Ou seja, a nossa intercessão, ela precisa ser baseada, ela precisa ser colocada da melhor maneira que nós podemos fazer. Eu nunca posso, em outras palavras, o que é que nós queremos dizer? Eu nunca posso interceder, falar com Deus de maneira partida. Deus exige, Deus quer de mim a inteireza de coração. Deus não aceita a coisa pela metade. Isaías, e aí voltando ao profeta Isaías, ele vai dizer isso em 42, versículo número 8. Ele vai dizer, ó, a minha glória eu não dou a ninguém mais. Eu não dou a nenhum outro tipo de ídolo, nada que fique no lugar, eu aceito. Ou sou eu, ou é a minha pessoa, ou não é ninguém mais. Eu não aceito sacrifício dado pela metade. E foi isso que o povo fez, pastor. O povo deu o sacrifício de maneira completa. A gente vai ver lá em 2 Crônicas, capítulo número 29, como o senhor bem ressaltou. Ele vai do versículo número 30, né? Então, Ezequias e Maraós disseram aos levitas que louvassem o Senhor com as palavras de Davi e de Asaf, e o louvaram com alegria e se inclinaram e adoraram. Respondeu Ezequias: agora vos consagrastes ao Senhor, chegai-vos e trazei sacrifícios e ofertas de louvor à casa do Senhor. E a congregação trouxe sacrifícios e ofertas de louvor, e todo o que tinha essa vontade do coração trouxe holocaustos. Veja, era algo que provinha de dentro do indivíduo para externar para Deus. Então, a minha intercessão, ela não pode ser movida por um sentimento raso. Em outras palavras, dizendo. Isso é difícil falar, porque a gente precisa aplicar para a gente mesmo. Claro. Mas a minha intercessão, ela não pode vir de um sentimento raso. Isso. Ela precisa vir do sentimento da vontade, do coração, de tudo que está lá dentro. Eu preciso trazer para fora o meu sacrifício para Deus, a minha oferta para Deus. Eu preciso me colocar como oferta, eu preciso me colocar como sacrifício. É como se eu dissesse para Deus: Senhor, eu estou aqui intercedendo, mas se o Senhor quiser, eu estou aqui. Se o Senhor me quiser como sacrifício para atender a intercessão, em outras palavras, é isso que o intercessor está se colocando. Se o Senhor me quiser como sacrifício para atender a intercessão, eu estou aqui. Eles se ofertaram, se ofereciam a Deus, né? Exatamente. E também era um sacrifício de louvor, né? Era uma oferta de louvor, né? Perfeito. Que a gente vê aqui é algo interessante. Aqui no versículo 20, no versículo 30, diz: então Ezequias e os maiorais, 29 e 30, né? Uhum. E os maiorais e os levitas que louvar. Então, vamos ver de novo. O Ezequias e os maiorais disseram aos levitas que louvassem ao Senhor com as palavras de Davi e de Asaf, o vidente, e louvaram com alegria e se inclinaram e adoraram, que às vezes cantaram salmos de louvor a Deus, né? Se inclinaram. E respondeu Ezequias e disse: agora vos consagrastes ao Senhor, chegai-vos e trazei sacrifícios e ofertas de louvor à casa do Senhor. E a congregação trouxe sacrifícios e ofertas de louvor, e todos que tinham essa vontade do coração, né? Trouxe holocausto. Que coisa interessante, a vontade do coração trouxe holocausto. E interessante que essas ofertas também incluíam também os dízimos, né? Isso. Para a manutenção da obra do Senhor, da casa. Porque até porque precisavam restaurar o templo e etc. E até a manutenção dos próprios sacerdotes. É para que fique claro para quem está nos ouvindo, né, pastor? Porque a gente não está aqui de maneira nenhuma dizendo que que a oferta, né? É você quem dá, é você mesmo, é uma coisa que você. Qualquer coisa que você der, não é bem assim, né? A oferta. E os dízimos, né, as ofertas e os dízimos, eles são bíblicos, direcionados exatamente para a casa do Senhor. É um ato de fé, até porque exato. Ninguém pode fazê-lo apenas constrangido nem pressionado. Exato. Porque Deus não adianta, né? Porque se você faz apenas de forma pressionada, com medo de Deus, tem que ser do coração. Tanto é que ele diz a vontade, aqueles que tinham a vontade no coração. Tem que ser do coração. Fizeram, né? Isso. A oferta que você dá, a oferta que você dá para Deus, tem que ser do coração. Ou seja, você tem que estar de acordo com Deus em todos os sentidos. Porque nós queremos que Deus se incline para nós e nos escute. A gente vê um caso na reconstrução dos templos, nos dias de Ageu, porque o templo do Senhor ficou abandonado, ficou deserto. E o povo estava dizendo assim: não é tempo de reconstruir a casa do Senhor, mas estavam construindo suas casas de cedro, estavam só preocupados. Aí o profeta faz até uma observação dizendo assim: vocês plantam, mas não colhem, porque o que vocês recebem
é mesmo que colocar num saco furado. Aí por que causa? Por causa da casa do Senhor que está deserta. Vocês não estão correspondendo com o que está escrito na palavra de Deus. Exato. Né? Então a nossa oferta, a entrega do nosso ser, a oferta que nós damos para a casa de Deus, seja a contribuição financeira, até os dízimos que a gente traz para a obra de Deus, isso tem que vir do coração e com fé, de algo que venha de forma voluntária para Deus, para que possamos receber as bênçãos do Senhor. E precisa ser vinda de alguém consagrado, pois consagrado. Porque no versículo número jeito, 31, né? Ele diz, agora vos consagraste ao Senhor. É como se ele dissesse, ó, pronto, agora a gente restabeleceu o culto, vocês se santificaram, vocês se consagraram a Deus, vocês estão consagrados, e aí então chegai-vos e trazei o sacrifício. Né? Ou seja, as ofertas, os sacrifícios, como o senhor falou, como o pastor falou, tanto o financeiro, como o sacrifício de louvor, como qualquer oferta e sacrifício, tem que ser feito, tem que partir de um coração consagrado a Deus, de uma vida consagrada a Deus, primeiramente. O que é a consagração? É a separação única e exclusiva para Deus, para mais ninguém. É. Então, o coração do intercessor, ele deve ser um coração consagrado. Coração, a boca, os olhos, os olhos. Eu acho bonito aquele hino, parece que é o 432, né? Ele vai te ver uma consagração completa, que meus pés somente vão do consagrado Senhor, possam ir, né? Que meus lábios, Jeová, fale só do teu amor, né? Toma, ó Deus, o meu querer, faz o teu, ó Salvador, hoje habita no meu ser, né? Enche-me do teu. Aí diz assim, hoje venho consagrar, né? Hoje venho me prostrar, né? É interessante, é a consagração total. O senhor me falando isso, eu me lembrei do livro de Gênesis, no capítulo 4, que diz o seguinte, e aconteceu no versículo, capítulo 4, versículo 3 em diante, diz assim, e aconteceu ao cabo de dias que Caim trouxe do fruto da terra uma oferta ao Senhor, e Abel também trouxe dos primogênitos das suas ovelhas e da gordura, e atentou o Senhor para Abel, e para a sua oferta, mas para Caim e para a sua oferta não atentou. Irou-se Caim fortemente e descaiu-lhe o semblante. E o Senhor lhe disse, por que estás triste? Por que te iraste? E por que descaiu o teu semblante? Se bem fizeres, não haverá aceitação para ti? E se não fizeres bem, o pecado jaz à porta. E para ti será o seu desejo e sobre ele dominarás. Veja que coisa interessante. Né? Diz que, primeiro, Deus atentou para a oferta de Abel, para Abel e para a sua oferta, mas para Caim e para a sua oferta. Então quer dizer que antes de Deus receber a oferta, primeiro ele recebe o ofertante. O ofertante. Por isso que a observação aqui foi muito importante, aquela observação que o senhor fez, lembrando o versículo 31, não é? Isso. Do capítulo 29. É interessante porque diz assim, vos consagraste, né? Quer dizer, como é? 29, 31. Respondeu Ezequias e disse, agora vos consagraste ao Senhor, chegai-vos e trazei sacrifícios e ofertas de louvor à casa do Senhor. Vos consagraste. Porque primeiro Deus recebe o ofertante para depois receber a oferta. Veja que Ezequias, ele tinha o conhecimento da palavra de Deus. Alguns críticos da palavra vão dizer que aquele sacrifício inicial de Abel e de Caim, ele se dá porque era um costume, era uma questão cultural da época, das regiões ao redor, ali de onde Caim e Abel morava, e por isso que Deus não estava aceitando. Caim era cultivador, né? Era agricultor, né? E Abel mexia com ovelhas, e aí é por isso que era carne, era sangue que Deus aceitava em vez de verduras. E isso não faz o menor sentido, justamente por quê? Porque a Bíblia diz de maneira muito clara, atentou o Senhor para Abel. E depois não atentou o Senhor para Caim. E depois, em seguida, vem a oferta. Sim, e Deus diz aqui, ó. Se fizeres bem, não haverá aceitação para ti? Exato, ainda menciona isso. Ele diz a Saul, pastor, ele vai dizer a Saul, ó, tem tanto prazer de Deus em sacrifício de Samuel, né? Tem tanto prazer do que se obedeça à vontade dele. Tem tanto prazer de Deus assim na oferta que está sendo dada. É como se Samuel estivesse dizendo, conhecendo Deus que como se o Samuel estivesse dizendo, ó, Deus gosta da oferta, mas o sentido da oferta é como o senhor falou, é o ofertante. É o ofertante. Consagrado e dando uma total dedicação ao próprio Deus. Que coisa importante, né? Olha, outro assunto aqui que a gente podia passar muito tempo, mas
Vamos correr com a orelha, temos algumas perguntas, já estamos chegando ao finalzinho do programa. É, nós vemos que uma das batalhas, que a gente não pode deixar de falar também sobre este assunto, porque ele é muito importante, que também está voltado à intercessão, né? Uma das grandes batalhas mais emblemáticas registradas nas Escrituras Sagradas aconteceu nos dias do rei Ezequias, na ocasião em que Judá enfrentou as ameaças de Senaqueribe, rei da Síria. Aí está descrito em 2 Crônicas, capítulo 32, versículo 1 a 23. Quais as lições que podemos aprender desse acontecimento? Diversa, pastor. Inclusive, e seria o mais importante destacar, né, nesse sentido, é que a batalha aqui, ela não foi vencida com guerra, né? Ela não foi vencida com... ou não, pelo menos, na guerra no sentido material, físico, né? A coisa que nos girou em torno... ainda que Deus, muitas vezes, faça, em diversas situações, o povo vencer do ponto de vista bélico, né? Dando orientações, como com Davi, por exemplo, né? Davi perguntava ao Senhor: subirei e batalharei essa batalha? O Senhor diz: vá, sobe e eu te darei, né? De maneira que a própria Abigail, por exemplo, reconhece, né? Dizendo só: o Senhor, meu Senhor, batalha as batalhas do Senhor. Isso. Né? Porém, nesse caso aqui, a beleza da história, a beleza da situação, do que aconteceu aqui, foi o fato de que a batalha foi vencida com intercessão, pastor. E aí cabe a nós, não é? Que estamos na posição de intercessores, sabermos que a nossa batalha, ela nunca é vencida pelas nossas próprias forças. Ela nunca é vencida com as nossas próprias mãos. Deus pode até dar a estratégia para que a gente vença com a inteligência e tudo mais, mas é muito bonito. É um exemplo muito claro de confiança em Deus quando Deus vence a batalha por nós, sem nós precisarmos agir de maneira nenhuma, a não ser através da intercessão. Ele vai dizer no versículo número 20 e no versículo número 21. Porém, o rei Ezequias, no caso, 2 Crônicas, capítulo número 32, versículo 20 e 21. Porém, o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram por causa disso. O que? Disso o que, né? Foi a afronta que Senaqueribe estava fazendo ao povo de Israel, né? Ele envia Rabsaque para que possa ter o contato com o povo, né? Era um contato inicial de guerra, né? Era uma nação maior ameaçando uma nação menor, como que dizendo: é melhor você não oferecer resistência, porque a gente vai vir e vai atropelar vocês como a gente fez com as outras nações. Então, se vocês não oferecerem resistência, a gente está disposto aqui a amenizar o caso para vocês. Ele até faz promessas. Ele queria que o povo se rendesse sem problema. Sem precisar de luta. É interessante que ele oferece para que o povo não resista, mostrando o poder bélico e as conquistas que eles tiveram de outras nações, né? Exatamente. Amedrontando o povo, assim: olha, a gente, é uma figura. Vocês não têm condições de guerrear contra nós. E ele sabia que o povo não tinha condições. Exatamente. É uma figura muito clara, pastor, do que o inimigo de nossas almas, ele faz, né, com a nossa existência, com a nossa vivência espiritual. É uma figura muito clara. Ele vai lá e ele apresenta só: é como se a gente olhasse ao redor, o mundo ao nosso redor, e dissesse: está dominado pelo maligno, está contaminado pelo maligno, então eu vou me render. Então eu vou me render sem lutar. É isso que ele quer. Em outras palavras, é isso que ele quer. Aí ele vai fazer as ameaças, vai dizer: olha, o povo está escutando do outro lado do muro. Aí ele vai dizer bem alto, né? Em língua hebraica, o pior é isso, que ele era sírio e ele vai falar em língua hebraica. Vai amedrontar o povo. Por isso que Senaqueribe manda Rabsaque, porque ele sabia falar, era um diplomata, em outras palavras, né? Ele sabia falar em hebraico. Aí ele fala em hebraico de maneira bem alta: tá acabado. Não ouçam o que Ezequias está falando, não, que Ezequias está confiando em um Deus. E as outras nações que confiaram nos deuses dela, a gente dizimou todo mundo, então vocês não vão ter sucesso nenhum. E é nesse momento aqui que Ezequias tinha mandado eles ficarem calados, o povo fica calado e o povo fica calado. E aí ele vai, ameaça, manda carta pro meio do povo, para amedrontar o povo, para ver se o povo não lutava. Só que mal sabia ele que o povo realmente não ia lutar. O povo não ia precisar lutar, porque no versículo número 21 ele vai dizer: então o Senhor enviou um anjo, né, que destruiu todos os varões valentes e os príncipes e os chefes no arraial do rei da Síria
e este tornou com vergonha de rosto a sua terra, e entrando na casa de seu Deus, os mesmos que descenderam dele o mataram ali à espada. A humilhação foi tão grande, pastor, que ele caiu por terra, humilhado, e quando entrou no templo do Deus deles, né, da Assíria, os próprios filhos mataram a Senaqueribe naquela situação. Então, é de maneira muito clara a ideia de que o que podemos aprender aqui: confiar no Senhor, não dar ouvidos à voz do inimigo de nossas almas, não dar ouvido à nossa carne, ao mundo, e fazer aquilo que Deus está mandando fazer, porque Deus está disposto a pelejar por nós sem que nós precisamos nem pelejar. É, nós queremos abrir aqui um parênteses e dizer a você, como intercessor, que está vivendo uma situação de opressão, de perseguição, e está vendo que não tem saída. Veja que o rei Ezequias, ele sabia que não tinha saída. O próprio inimigo conhecia o poder bélico que tinha e conhecia que Ezequias não tinha condições de guerrear, atenta a amedrontar pelas conquistas que eles haviam feito. Quer dizer, você não tem nenhuma chance de vencer essa guerra. Mas acontece que Ezequias, ele estava andando de acordo com Deus. E quem anda de acordo com a vontade de Deus, busca refúgio em Deus. Foi o que aconteceu, né? Ele foi até o profeta Isaías, mostrou a carta que Senaqueribe enviou por mão de Rabsaque, né? Uhum. E ele pegou a carta e apresentou a Deus. Ele e o profeta Isaías entraram na presença de Deus, né? Como lemos, como fizemos a leitura inicial. Apresentaram a carta a Deus, oraram e... É, tem até um hino que diz, né? E a carta foi subindo, né? Foi, é. Então, como se ele tivesse pedido literalmente para Deus ler, né? Olha, Deus está aí, a afronta está aqui. E a gente não sabe como fazer isso. Então veja que eles confiaram totalmente em Deus. E a petição, a súplica chegou até a presença do Senhor e a resposta veio, uma resposta que somente Deus podia dar. É verdade. Né? E veja aí que 185 mil soldados foram derrotados apenas por um anjo, né? Ou seja, quando Deus responde à oração e intercessão do rei e do povo, porque o povo obedeceu. Como é bom quando nós, como líderes que somos e como liderados que somos, obedecemos à ordem de Deus. E assim a vitória é certa. Talvez você esteja passando por esse momento de grande aflição, não está vendo nenhuma saída, mas apresenta o problema a Deus. Leva a causa ao Senhor como intercessor e certamente Deus há de intervir nesta situação, né? Nós vemos também, estamos chegando já ao finalzinho do programa, mas a gente não podia fechar esse programa sem essa pergunta aqui que vamos fazer agora, porque a gente vê que em certa ocasião o rei Ezequias, ele recebeu a notícia de morte, né? O profeta Isaías chegou na casa dele e disse: olha, coloca a tua casa em ordem, porque certamente morrerás e não viverás, né? Ele recebeu essa sentença de morte, né? Como resultado da sua enfermidade que ele se encontrava. A gente pode ver isso em 2 Reis 20, versículo 1 a 11, 2 Crônicas 32, 24 a 31, e até o próprio Isaías, capítulo 38, versículo 1 e 8. Agora eu pergunto, como o intercessor deve lidar com as notícias negativas que lhe sobrevêm? Uma notícia negativa. E qual deve ser a reação do intercessor diante de uma mensagem como essa? Eu acho interessante, pastor, que a gente viu aqui de maneira bem simples, né? Que Ezequias, ele era um intercessor por natureza, ele orava a Deus, ele gostava de falar com Deus. Dá a entender isso pela forma como ele trata, como ele governa, como ele faz as coisas aqui retratadas na palavra de Deus, e ele faz o que é lógico na mente de um intercessor. Quem é intercessor de verdade, quem intercede com coração consagrado, com santidade, através da palavra, como nós vimos hoje, ele tem uma atitude lógica. Qual é a atitude lógica de um intercessor? Interceder. Porque quando chega lá Isaías retratando, né, o problema, e Ezequias está lá naquela situação, uma situação de morte, ele imediatamente após receber o veredito de Deus, após receber o ultimato da parte do profeta, né, da parte de Deus, ele vira para a parede e ora a Deus, ele intercede mais uma vez, nessa feita por si mesmo. E aí ele diz a Deus: Senhor, tenha misericórdia de mim, tenha misericórdia da minha vida. De maneira que a intercessão de alguém que está em uma situação extremamente negativa, extremamente desfavorável, ela faz com que Deus possa agir nessa situação. Deus pode agir de todo em todo momento, mesmo sem a gente pedir. Mas ele espera de nós a petição, ele espera de nós a intercessão, ele espera de nós a fala. Ele vira
pede a Deus, fala com Deus, intercede a Deus, e Deus faz Isaías, antes mesmo de sair do palácio, voltar o caminho por ele e dizer, ó, Deus ouviu a tua intercessão e tu tem mais 15 anos aí para viver. Então, é isso que nós devemos fazer. A atitude lógica do intercessor, em momentos de notícias negativas, é a intercessão. Que Deus nos abençoe, não é? Que possamos viver esta vida como intercessor e extrair lições da vida desse servo de Deus, que num momento como esse, num momento sem saída, ele tinha reservas. Como é importante o intercessor ter reservas, né? E Ezequias, ele teve reservas para dizer a Deus, lembra-te que eu andei diante de ti com um coração sincero, com verdade. Ele tinha o que apresentar a Deus, né? E que bom, quando o intercessor, ele procura viver uma vida respaldada de acordo com a palavra de Deus, porque diante de uma situação como essa, você tem como apresentar a Deus que andou em sinceridade. E Deus viu que ele orou com sinceridade e revogou a sentença, acrescentando-lhe mais 15 anos de vida. Que Deus nos abençoe, que Deus nos ajude, que possamos viver esta vida respaldado pela palavra de Deus. E nas horas difíceis, não corra do problema, não fuja. Você tem um Deus que ainda faz o impossível acontecer. Então, neste momento, nós queremos agradecer a presença do presbítero André Santos, que esteve conosco aqui. Foi um prazer tê-lo conosco aqui no programa Intercessão. Amém, pastor. O prazer foi nosso, mais uma vez, estar aqui neste programa que tem abençoado muitas vidas, né? Abençoado muitos lares. Deus abençoe, em nome de Jesus. Queremos agradecer a Deus, ao nosso pastor presidente, né? E ao senhor também, a toda a Rede Brasil. Mandar a paz do Senhor para minha esposa, meus filhos. Meu filho, né? Estou profetizando aqui. Natan, minha esposa Camila, Deus abençoe em nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Então vamos estar orando, agradecendo a Deus por mais um programa Intercessão. E nesta oração nós vamos incluir também os pedidos de oração pelo que os nossos irmãos estão fazendo agora pelas redes sociais e apresentando aqueles que estão vivendo em causas impossíveis, como o rei Ezequias vivenciou dois fatos, pelo menos, impossíveis na sua vida. E foi a vitória contra o rei da Síria, né? Contra a Síria, e a outra vitória contra a sua própria morte, né? A situação difícil da sua vida por causa de uma consequência, por causa de uma desordem que estava acontecendo na sua casa. Ele precisava colocar em ordem a sua casa, mas o profeta, homem de Deus, o rei Ezequias, ele se humilhou a tempo. E o segredo é se humilhar, né? Então vamos estar apresentando aqueles que estão vivendo um momento difícil, sem saída. Mas eu quero dizer que está escrito na palavra de Deus, Jesus disse, eu sou a porta. E porta também é lugar de saída e também de entrada. Então você sai de uma situação difícil e entra para receber uma grande vitória. Vamos pedir ao presbítero André para estar orando ao Senhor, agradecendo pelo programa Intercessão e intercedendo pelos nossos irmãos. Amém, pastor. Oremos então. Pai, em nome de Jesus, em tua presença nós estamos, Senhor, te agradecendo por tua misericórdia, por tua graça, tudo que aprendemos hoje, tudo, Senhor, que possamos aplicar aos nossos corações. Nos ajuda, nos dá força para que possamos, assim como Ezequias, colocar a intercessão em primeiro lugar, orarmos, falarmos contigo, Senhor, para buscarmos resposta e vitória, Senhor, nas situações difíceis em nossa vida. Abençoa e tende misericórdia, Senhor, deste telespectador que está agora neste momento, Senhor, passando por momentos difíceis, em tribulação, Senhor, tu podes dar vitória sem mesmo ele lutar. Nós cremos, Senhor, na tua providência. Abençoa as famílias, aqueles que nos assistem, nos ajuda em tudo, Senhor. Abençoa a nossa igreja, nosso pastor presidente, pastor Jefferson, toda a Rede Brasil de comunicação. Nos ajuda em tudo, estende as tuas mãos e te agradecemos por tua misericórdia. Em nome de Jesus, que vive e reina para todo o sempre. Amém. Amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam realidade na sua vida e na sua casa, em nome de Jesus. Amém.